beleza, torcida cruzmaltina de todo o Brasil e de todo o mundo. Aqui é Márcio Russo no canal Russo Vascaíno, pedindo humildemente para você se inscrever no canal, deixe seu like, deixe seu joinha e compartilhe o vídeo aqui para mais amigos cruzmaltinos conhecerem o nosso trabalho. Galera, o Vasco anunciou um novo reforço aí do futebol ucraniano lá no Dinamo de Kiev, o meio-campista Carlos de la Penha, o uruguaio Carlos de la Penha, né, que é destaque lá do futebol do Dinamo, vai estar saindo pelos problemas que vem acontecendo lá na guerra Rússia e Ucrânia, e o Carlos de la Penha vai ser aí o novo reforço do Vasco da Gama para a temporada de 2022 e para jogar a Série B. Meio campista que também passou aí pelo futebol sul-americano, pelo Penharol, passou pelo Nacional do Uruguai, né? É, sendo um jogador que dá assistências, faz gols também, e a gente vai estar mostrando gols aí do Carlos de la Penha, né? Um novo reforço do Vasco, que vai estar chegando aí para fazer exames no Rio de Janeiro na segunda-feira. Então fique aí, né, com gols, né, do Carlos de la Penha, novo reforço do Vasco aí para a temporada de 2022 e para a Série B, que é um reforço aí de importância, o meio-campista que o Vasco estava precisando aí para dar mais qualidade ali na meiuca junto com o Nenê, para a gente aí tentar montar um time pelo menos competitivo para tentar subir a Série A. Veja aí os gols do Carlos de la Penha, o uruguaio meio-campista que atualmente estava no futebol ucraniano no Dinamo de Kiev. Boa noite a todos, um casaca no coração de todos vocês, um grande abraço, uma ótima noite aí de sábado a todos, um casaca no coração de todos vocês. Valeu, pessoal, tamo junto. Fique aí agora com Carlos de la Penha e os gols desse meio campista que vai estar chegando no Rio para o Vasco aí na segunda-feira. Está jogando Calzada. Maximiliano Calzada. Agora se está moviendo Nacional por el costado izquierdo. Atención, que hay espacios para que venga De Pena. De Pena que conduce, remata, palo, gol. ¡Gol! ¡Gol! De Nacional de Montevideo. Zapatazo, Carlos De Pena. Palo y adentro, 3 minutos. Y la historia cuesta arriba, amigas y amigos de todo el continente. En el arranque del compromiso pasó de todo. Un expulsado en Atlético Nacional y un gol del equipo uruguayo. La pelota adentro, creo que está comprometido el arquero Martínez. Amigas y amigos, ahora Nacional 0, Nacional de Colombia 0. Nacional de Uruguay 1 en la pantalla de Fox Sports. Una pesadilla al comienzo de partido para Atlético Nacional. A De Pena lo tenía del partido con Newell's, aunque se comieron 4 goles, como un buen jugador por la banda izquierda con remate de media distancia. Y qué sorpresa, qué manera de arrancar. Mejor imposible. Dijo Peluso, no venimos de paseo. Es un equipo que no tiene a todos los titulares, pero que están jugando como si lo fueran. Sorprenden Atlético Nacional. Se pone arriba el Club Nacional de Fútbol y el comienzo inesperado para todos. We'll be right back.